E qual foi a estratégia que tu usou, assim, pra crescer, né? Você é bombado. Humanização, vez, né? Hã? Humanização. Muita humanização. É aparecer, né? Colocar como que o rosto. Qual é a técnica? Né? Não, eu não apareço. No homem com barriga eu não apareço. Como que humaniza, então? Como que humaniza? Cara, você consegue humanizar sem aparecer. Ué. Um cego, ele vê pessoas. Ele só não enxerga. Então, tipo assim, por que eu não apareço? Primeiro porque eu não sou tão gordo assim. Eu até sou pesado. Eu tava pesando 112 quilos, mas eu tenho 1,90 m, cara. Então eu não aparento ser gordo. Segundo, porque o rosto da gente tem muito preconceito. Tipo, olhei pro Edgar e eu já tô achando que ele vai vender meus órgãos. Então, tipo... então, tipo assim, pra pessoa não olhar pra mim e talvez criar um preconceito, tipo, ah, esse cara é metido, ah, esse cara é chato, ah, esse cara é legal, ah, esse cara é humilde, ah, esse cara é... Pra ele não criar um preconceito, eu preferi não aparecer, porque aí cada pessoa... cria uma pessoa na cabeça dela ou busca lembrança de uma pessoa na cabeça dela. Tipo, ah, nossa, o estilo desse cara parece muito com meu avô. Nossa, meu avô era assim, assim, assado. Ah, parece muito com meu tio, meu irmão, meu pai. Então, acaba que a pessoa cria uma figura na cabeça dela do jeito que ela imagina ser. E, tipo, eu humanizo muito com voz, principalmente, com cenário local. Então, tipo assim, eu tenho ali uma Nossa Senhora Aparecida, tenho um radinho dos anos 60, o fogão é um fogão normal, não é um fogão, tipo assim... Eu trago toda a simplicidade que eu realmente sou, mano. Eu sou assim. Eu não sou, tipo assim... No evento dos players, lá, todo mundo na estica, ao tirar, eu de botina, calça jeans e camiseta. Então, tipo assim, eu sou assim, mano. Então... é basicamente você mostrar a sua essência e aí quem se parece com aquilo encaixa, vai chegando. Encaixa naquilo. Quem não gosta daquilo, né? Tipo assim... basicamente. Tipo assim, por exemplo, os outlier lá do evento, provavelmente nem chega perto. Eles já gostam, tipo, de comer uma lagosta, de comer um salmão, gostaria de uma panela, de um fogão de cooktop. Eles gostam de um negócio... high level. Mais high level. Eu já é bem simplão mesmo. Fácil level. Mas é o estilo de cada um, né?